Já que nós somos peregrinos, meu filho Davi vai fazer a introdução do sermão para nós hoje falando de um dos peregrinos da reforma. Eu quero convidar você a ficar de pé. Davi senta aqui na frente, já filho, por favor. Depois que nós lemos o Salmo. Salmo 124, 125, 126. Nós vamos ler esses três salmos. Salmo 124, 125, 126. Nós vamos ler responsivamente esses três salmos da palavra de Deus. Salmos 124, 125, 126. Assim diz a palavra do Senhor: Não fosse o Senhor que esteve ao nosso lado, Israel que o diga. Não fosse o Senhor que esteve ao nosso lado. Nós nós. e nos teriam engolido vivos quando a sua ira se acendeu contra nós. Águas impetuosas teriam passado sobre a nossa alma. Nos é Salvou-se a nossa alma como um pássaro do laço dos passarinheiros. Quebrou-se o laço e nós nos vimos livres. O nosso socorro está em do Senhor, do céu e da terra. Os que confiam no Senhor são como o Monte de Sião que não se abala. Firme para sempre. O séptro dos ímpios não permanecerá sobre a sorte dos justos para que o justo não estenda mão a mão à iniquidade. Quanto aos que se desviam para sendas tortuosas, levá-los ao Senhor juntamente com os malfeitores. Paz. Sobre Israel, vocês. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: Grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes no neguebe Todos os seis, quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo trazendo seus feixes. Pai, nós nos humilhamos diante de ti, queremos dar toda a glória e honra somente ao nome de Jesus. Pai, usa a nossa vida, Deus, nessa manhã, para abençoar teu povo, usa teu povo para abrir a alma e o coração para ouvir tua voz. Espírito Santo usa o Davi na introdução, Deus, porque o Senhor já o está preparando para o chamado que o Senhor tem para a vida dele. Ó Pai, eu também quero te pedir que o Senhor me use na exposição do texto. Ó Pai, que teu povo saia daqui animado pelas promessas que tem para peregrinar neste mundo e nos desertos desta vida. Fala conosco, Deus, e abençoe o nosso coração. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Poder sentar, irmãos. Bom dia, irmãos. Bom dia. John Knox. John Knox, ele é escocês. Até hoje não sabe exatamente em que cidade ele nasceu. Sabe que se foi na cidade de ou foi na cidade de Reddington ou na cidade de Duffergate ou na cidade de East Lothian. John Knox ele provavelmente nasceu entre os anos de 1505 e 1514. John Knox ele sabia o latim desde pequeno, pelo fato de que seus pais tinham dinheiro suficiente para pagar uma escola e uma faculdade, coisa que não acontecia muito na época. Na igreja de John Knox, as pessoas ouviam os sermões em latim bem rápido e, quando acabavam os sermões, traduziam jogar cartas e beber e não se arrependiam. John Knox se converteu com os seguintes trechos da Bíblia: e a vida eterna é esta, que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro. E a Jesus a quem envia, que está em João 17, 3. John Knox ele se tornou professor na faculdade de St. Andrews. Lá ele conheceu George Wishart e lá ele era muito querido. Ele começou a ler livros antigos e viu que tinha muita menção à Bíblia. E ele começou a ler a Bíblia e também começou a pregar a Bíblia nas suas aulas. John Knox estava pregando a Bíblia. Enquanto isso, George Wishart foi queimado na fogueira. E as pessoas que queimaram ele também queriam queimar John Knox. John Knox ele foi um homem muito crente. John Knox ele quando os franceses invadiram St Andrews a cidade, ele foi levado para as galeras, que eram locais onde as pessoas eram muito maltratadas, e lá elas ficavam em um remo de um navio e sempre recebiam muito maltrato. John Knox ele foi para lá porque ele não adorava a Virgem Maria, e ele ficou lá durante 19 meses. John Knox eles, eles casou com uma moça de Berwick e... Ele queria ter um lar feliz, mas seus inimigos não deixavam ele ganhar dinheiro suficiente. John Knox, ele decidiu. Então, a esposa dele ficou junto com os pais dela. E ela, para não... ele não morrer, mandou ele para Genebra. E quando ele foi para Genebra, ele conheceu João Calvino, conheceu William Tyndale, e lá ele aprendeu muito. Mas depois ele voltou para a Escócia onde ele voltou a pregar. Depois de um tempo, ele decidiu voltar para Genebra, só que dessa vez ele voltou para Genebra com a sua esposa e sua mãe. E depois de um tempo ele de novo voltou para Escócia onde voltou a pregar sobre a contra a idolatria, contra a quebra do dia do Senhor e também o abandono da Bíblia da época. Inclusive uma vez ele foi até o bispo falando que ele não tinha cumprido o que a Bíblia dizia e estava saindo da ideia da sola escritura. John Knox ele foi o pai do protestantismo. Ele trouxe a reforma para a Escócia e para uma parte de Genebra. E ele morreu pelo fato de ter muito mal de terem maltratado ele durante a vida e pelo pelas dificuldades. E ele morreu com 67 anos de idade. Irmãos, Dionóxio foi um peregrino que sofreu na vida, na caminhada do Senhor Jesus. Davi contou de quando ele remava nas galeras. Há uma história muito interessante, que quando eles estavam remando nas embarcações francesas, alguém chegou para um amigo de Dionóxio com a estátua da Virgem e mandou ele beijar aquela estátua. E, de repente, então, o amigo foi, pegou e fez que beijar e jogou a estátua no meio do mar, amados irmãos. E ninguém obrigava aqueles protestantes a fazer mais nada daquilo. Mas pessoas que dedicaram a sua vida ao Senhor Jesus de maneira peregrina, no tempo da reforma, sofreram, morreram cedo, porque estavam a serviço do Senhor nesse mundo. E como Nox, o pai do presbiterianismo, foi um grande peregrino, nesse mês da reforma, nós presbiterianos temos que louvar a Deus porque o senhor também nos chamou para peregrinar. E esses três salmos que eu li para vocês fazem parte dos cânticos de romagem. Cânticos de romagem eram cantados pelo povo quando eles se dirigiam amados irmãos e irmãs a Jerusalém, pelas estradas desérticas, pelas montanhas, Cheias de declives lá daquela região da Palestina, pela terra seca, o povo ia cantando os cânticos dos degraus para chegar em Jerusalém e adorar ao Senhor. E nós também, amados irmãos, estamos nos dirigindo, como John Bunyan pintou muito bem no Peregrino para Jerusalém Celestial. E para nós, esses cânticos de romagem são muito preciosos, porque enquanto nós vamos caminhando para o céu, nós enfrentamos o calor do sol causticante deste mundo, nós enfrentamos a noite fria da provação, nós enfrentamos perseguições, perigos de ladrões que nos assolam, nós enfrentamos grandes batalhas espirituais, irmãos, para permanecermos de pé na caminhada e servirmos ao Senhor. E nesse texto, então, irmãos, nesses três salmos, Deus tem para nós nessa manhã a ouvir da vida de Nox no início do sermão, e lembrar de nós como peregrinos, como foram Calvino, Nox, Beza, esses homens que deram a vida pelo Senhor. O Senhor aqui nesses três salmos nos dá promessas para os peregrinos. Por isso nós começamos cantando, peregrinando no dia de hoje. E a primeira promessa para os peregrinos aparece no Salmo 124, que é proteção. A primeira promessa para os peregrinos é proteção. O Salmo 124 começa dizendo ao povo: não fosse o senhor que esteve ao nosso lado. E o salmista chama Israel para cantar: Israel que o diga. Algum trad outro tradutor diz: cantem todos, não fosse o senhor que esteve ao nosso lado. E ele, então, amados irmãos, começa a contar as provações que, como cristão, o povo de Deus tem, e como Israel teve no Antigo Testamento. Ele diz: como quando os homens se levantaram contra nós. A primeira figura que o salmista pinta diante dos nossos olhos é a figura de uma besta fera que se parece um dragão. Ele diz aí: ó, quando se levantaram contra nós e nos teriam engolido vivos quando a sua ira se acendeu contra nós. Os inimigos irmãos são como uma fera gigante, um dragão que tem o poder de abrir a boca e, se Deus não nos livrar, engolir-nos vivos. E a ideia da palavra ira aqui, amado irmão, é literalmente o resfolegar das narinas, fogo saindo pelas ventas. É como um dragão que cospe fogo e vem querer nos destruir e nos devorar. A vida é composta, amados irmãos, de dragões que querem nos devorar, mas eles não conseguem, porque o Senhor está ao nosso lado. Mas o salmista diz, amados irmãos, que não há só dragões que vamos enfrentar nessa vida. Nós vamos enfrentar grandes enchentes, em rios e até na voragem do mar. Ele diz aqui no versículo 4: as águas nos teriam submergido, sobre a nossa alma teria passado torrente, águas impetuosas teriam passado sobre a nossa alma. Ah, irmãos, uma das mortes mais desesperadoras que nós imaginamos é a morte de alguém que está se afogando. A pessoa está se afogando, se afogando, e de repente então ela não consegue sair, e é por isso que, quando alguém vai salvar uma pessoa que está se afogando, tem que tomar muito cuidado, porque a tendência de quem se afoga é puxar para baixo. E o salmista mostra, amado irmão, que na luta do povo de Deus, muitas vezes nós vivemos situações difíceis que parece que nós estamos nos afogando. As águas vêm sobre a nossa cabeça, as ondas nos jogam para lá e para cá. Nós estamos entregues à tempestade, à voragem do mar, amados amigos e irmãos, mas nós não sucumbimos. Sabe por quê? Porque o Senhor está ao nosso lado. Veja bem que Deus não nos livra das provações, mas ele está presente nelas conosco. Ele permite que nós a enfrentemos e nos dá a sua proteção. Mas além amados irmãos do dragão e da enchente, o Senhor nos livra das feras, dos leões, olha o que diz o texto, versículo de número 6. Bendito o Senhor que não nos deu por presa aos dentes deles. Os leões ferozes viriam para nos devorar, e eles iam nos estraçalhar com seus dentes, mas o Senhor fechou a boca deles. Então o Senhor nos livra, amados irmãos, dos dragões, das tempestades, dos leões. Bendito seja o nome do Senhor. Mas o Senhor nos livra demais. O texto nos diz que o Senhor nos livra da arapuca, amados irmãos do inimigo. Olha o que diz o versículo 7: salvou-se a nossa alma como um pássaro do laço dos passarinheiros, quebrou-se o laço e nós nos vimos livres. E o laço dos passarinheiros, irmãos, é uma típica arapuca. Quem, quem ninguém, tem uma moçadinha aqui que não sabe o que é arapuca, né? A gente que veio do interior, quando a gente era menino, pessoal, a gente queria pegar passarinho. Então a gente fazia uma armadilha assim, colocava um pau de forquilha desse jeito, amarrava uma cordinha e colocava uma comidinha lá dentro para o passarinho. E quando o passarinho vinha, a gente puxava a cordinha e pá, prendia. O laço do passarinheiro da Bíblia é algo extremamente parecido com isso. E o texto está dizendo, irmão, que o Senhor nos livra do laço do passarinheiro, que é o maligno. Que quer pegar a nossa alma no arapuca, que quer nos destruir. O texto diz: O Senhor salva a nossa alma do laço do passarinheiro. Quebra-se o laço e nós nos vemos livres. Então, irmãos, esse Deus que nos protege é tão maravilhoso e nós podemos confiar, mesmo em meio à tribulação, que não vamos sucumbir. Sabe por quê? Porque o nosso socorro não vem de homens. O nosso socorro está em o um nome do Senhor. E o nosso Deus, quem é esse Deus? Ele é o Criador do céu e da terra. Ele é o Criador de tudo que existe. Nada está fora do seu controle, nada está fora do seu decreto, nada acontece fora do seu conselho, nada está além da sua vontade. Ele domina sobre tudo. Então, meu irmão, a primeira promessa, como um peregrino da vida cristã que você é, é que Deus vai te proteger. Não significa que você não vai enfrentar dragões, não significa que a enchente não vai chegar, não significa que as feras não vão te atacar, não significa, meu querido amigo, irmão, que não vão armar uma arapuca para você, não significa, meu irmão, que você não vai ter problemas, mas significa que porque o Senhor está ao seu lado. Ele será o seu socorro, como diz o salmo. E você chegará na glória, na presença do Senhor, levado por sua graça, porque o seu Deus é o Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Portanto, se você está enfrentando momentos difíceis, não se desespere. O próprio Filho de Deus enfrentou momentos de grande dificuldade no Getsemane e na cruz, por amor de nós. E por causa disso nós confiamos na promessa do Salmo 34,19, que diz: muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. Primeira promessa para os peregrinos: qual é? Proteção. Diga para o seu irmão: o Senhor te protege. O Senhor está ao seu lado. Louvado seja Deus. Mas a segunda promessa para os peregrinos, amados irmãos, é firmeza. A segunda promessa para os peregrinos é firmeza. O versículo o Salmo 125, amados irmãos, diz para nós que os que confiam no Senhor são como o monte de Sião que não se abala. Ele está firme para sempre. Como em redor de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor, ao redor do seu povo, desde agora e para sempre. Amado irmão, a promessa de firmeza é para quem confia no Senhor. E o salmista está indo para Jerusalém, agora ele já vê lá longe o monte de Sião firme, amados amigos e irmãos. É uma fortaleza natural, que até um certo ponto foi inexpugnável, amados amigos e irmãos, mas depois foi conquistada por muitos exércitos poderosos do mundo inteiro. Mas Jerusalém tinha uma defesa natural própria por estar no monte e ser cercada de grandes montanhas, era uma cidade muito difícil de ser invadida. E o texto nos diz, amados amigos e irmãos, que quem confia no Senhor tem firmeza como esse monte. Então a promessa de firmeza é para quem confia no Senhor, para quem colocou a sua fé em Jesus Cristo como filho de Deus, para aquele que confia nele como único mediador entre Deus e os homens. Quem confia no Senhor tem firmeza. Mas mais do que isso, quem confia no Senhor, amado irmão, tem refúgio, vai ser protegido. O texto diz que como em redor de Jerusalém está aquela montanha, está o Senhor ao redor do seu povo. E, consequentemente, quem confia no Senhor, vai ter uma vida de constância, de permanência, de perseverança, vai seguir firme adiante. Porque o texto diz, no versículo de número 1, que está firme para sempre. E o texto diz, no versículo 2, que o monte fica firme lá, desde agora e para sempre. Então você pode caminhar em paz, porque se você crê em Jesus, Deus te firma. E se você confia nele, Deus te protege e Deus vai te levar de maneira vitoriosa até o final, em nome de Jesus. Ah, amados amigos e irmãos, é por causa de promessas maravilhosas como essa, que o salmista diz, amados irmãos, que a impunidade não vai reinar para sempre. Ele diz no versículo 3: o seto dos ímpios não permanecerá sobre a sorte dos justos. É verdade, irmãos, que Nabucodonosor invadiu aquela cidade. É verdade que os romanos invadiram. Mas o que o texto está dizendo é que esse cetro dos ímpios, o domínio dos ímpios não permanece. E a grande razão para que não permaneça é o seguinte, é para que o justo não seja tentado, o versículo diz aí, para que o justo não estenda a mão à iniquidade. Ah, amado amigo, e irmão, nós podemos ser oprimidos nesse mundo. Nós podemos passar, amados irmãos, por opressão de líderes, de governos, mas eu quero lhe dizer para você que nenhum regime humano dura para sempre. Todos eles vão acabar. Todos os corruptos que achavam que eram donos do poder vão ser, amados irmãos, desmascarados, e ainda que não penalizados nesta vida, amados irmãos, vão se encontrar diante do trono de Deus no dia final. Então o justo pode permanecer de pé, porque quem domina sobre todas as coisas é o Senhor, não é o cetro da impiedade, é o Rei da glória. Por isso, irmãos, o salmista pede a Deus, Senhor, faz o bem aos bons e retos de coração. Ele ora, Deus abençoa quem anda contigo, quem busca a tua presença, quem é fiel à tua palavra. Ah, amados amigos e irmãos, mas ele diz que quem se desviar, o Senhor vai levá-lo preso por sendas tortuosas junto com os malfeitores. Quem vier para a igreja e receber a promessa de firmeza, mas não levar Deus a sério, o texto está dizendo. Vai por sendas tortuosas, vai parar no lugar dos malfeitores, que a Bíblia chama de inferno ou o caminho dos ímpios do Salmo primeiro que perecerá mas Deus quer dar paz sobre Israel paz sobre a sua vida nessa manhã meu irmão a promessa para o peregrino que é você é uma promessa de firmeza tenha paz e mal se a dificuldade está batendo na sua porta tenha paz Deus vai te manter firme se a enfermidade chegou na sua vida e você não entende porque, fique firme, o Senhor está acampado ao seu redor. Se uma crise relacional tocou o seu lar de maneira inusitada e você anda meio perplexo, não se desespere. O Senhor está acampado ao seu redor ontem, hoje e amanhã e para sempre. A palavra do Senhor é que você confie nele. Ele já deu Cristo Jesus na cruz em seu lugar. O peregrino vai ter firmeza. Pode bater o vento, amado irmão. Pode vir o mar, pode cair a tempestade, pode vir o furacão, mas se você tem Jesus no coração, você você vai ficar de pé cristão. Coragem, meu irmão. Creia no Senhor. Não se desespere. Uma promessa para os peregrinos é a firmeza. Qual outra promessa para os peregrinos o texto nos dá? A primeira, qual foi, irmãos? Proteção. A segunda, a terceira, a restauração. E o nosso salmo é maravilhoso, irmãos, porque ele fala. Nós podemos esperar a restauração, porque Deus já restaurou no passado. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. O salmista se refere, amados irmãos, ao fato de que Deus libertou o seu povo do exílio. E agora, numa situação de tremenda dificuldade, ah, irmãos, o povo reconstrói a cidade. E os peregrinos cantam, irmãos, que no passado o Senhor restaurou a sorte do seu povo. Irmãos, Deus restaurou no passado. E quando Deus restaurou, ele restaurou em nós a possibilidade de sonhar, ficamos como quem sonha. Ah, irmãos, Deus restaurou no passado, e quando restaurou, Ele nos fez voltar a sorrir, a nossa boca se encheu de riso. Ah, irmãos, Deus restaurou no passado, nós que não cantávamos voltamos a adorar, a nossa língua se encheu de júbilo. Ah, amados irmãos, Deus restaurou no passado, o mundo inteiro viu e reconheceu que nós somos um povo abençoado, porque grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso podemos. Nos alegrar hoje, porque Deus é o Deus que restaurou no passado. Irmãos, isso significa que se Deus fez ontem, ele é o mesmo e pode fazer hoje. Então, dentro dessa promessa de restauração, o salmista diz: o Senhor já restaurou, portanto, ele ora com fé, dizendo: Deus pode restaurar. E ele diz no versículo 4: Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do negueb. Ele reconhece que necessita de restauração. Ele reconhece que necessita uma intervenção sobrenatural de Deus na sua vida. Ele reconhece, irmãos, que todos nós, se entregues à inércia, ao marasmo, vamos vivendo a vida cristã de, de maneira deixando a vida nos levar, a vida levando a gente, e a gente já não ora mais com tanta paixão, a gente já não clama mais a unção de Deus na nossa vida, a gente já não ora mais pela salvação de almas, a gente já não tem o coração ardendo de fogo pelo primeiro amor. Então, irmãos, nós precisamos reconhecer que nós precisamos de restauração. E nós temos que reconhecer que só há um que pode restaurar. Esse que restaura é o Senhor. É Yavé, o grande eu sou, o Deus da aliança, o Deus que resgata seu povo da escravidão, o Deus eterno, infinito, imutável. Ele é o nosso grande Salvador. Nós precisamos orar por restauração. Meu irmão, a chama do primeiro amor, como é que está no seu coração? Você virou um crente costumeiro, um domingueiro que vem aqui e senta. Faz quanto tempo que você não chora pelos seus pecados? Faz quanto tempo que você não ora pedindo a Deus, Senhor, dê-me almas? Faz quanto tempo, irmão, que você, cheio do Espírito Santo, não é usado para ser um instrumento na vida de alguém? O Senhor promete para os peregrinos restauração. Mas o texto usa a figura das torrentes do Negev, irmãos, que são muito conhecidas hoje, na época da chuva, naquele deserto do Negev a chuva cai sobre as montanhas. Reservatórios se formam no interior dos montes e quando então a terra está saturada de água e rompe a avalanche que vai varrendo amados irmãos o deserto irmãos e formando rios no meio do deserto para trazer vida onde havia morte para trazer restauração onde havia depressão para trazer amado irmão vivificação onde havia mortificação para trazer transformação para Cada vida, amado irmão, e coração que crê no Senhor. Clame hoje por um avivamento na sua vida. Clame hoje por um novo tempo. Pare de se acostumar com o marasmo, com o normal. Deus tem grandes coisas para a sua vida. Clame ao Senhor por restauração, em nome de Jesus. Pare de se acostumar com essa frieza. Você fala, não, agora eu estou bem, eu estou desenvolvendo minhas capacidades, e não sei o quê. Você precisa mesmo é de Deus, é de ser cheio da presença do Espírito Santo de Deus. E porque Deus restaurou no passado, e nós oramos por restauração hoje, nós temos a certeza que Ele restaurará no futuro. O salmista pinta o quadro do peregrino do deserto, lançando a sua preciosa semente. Irmãos, a gente vê o peregrino. É como se o salmista pintasse uma cena. Ele vai ali com o seu embornal, pegando a sua semente, tendo deixado o último pão em casa, talvez morrendo de fome, o sol causticante, aquele lugar seco. Assim. Ele sofre. Mas ele crê, e quem crê semeia, mesmo no dia da seca, mesmo no dia da dor, mesmo no dia da angústia. O texto diz que esse que semeia com lágrimas vai voltar com alegria, trazendo a colheita, porque Deus está ao seu lado e abençoa a sua vida. Que bênção maravilhosa, irmãos, é poder esses, expor esses salmos de peregrinação. Eu e você estamos peregrinando para o céu. Você passou alguma dificuldade que tem te levado a duvidar da proteção do Senhor? Você tem passado tanta luta que tem dito, eu não vou aguentar. Agora eu vou cair, agora eu vou arrear. Você gelou na caminhada. Eu quero lhe dizer que Jesus morreu na cruz por você. E você como peregrino hoje, nesses três salmos, tem três promessas de Deus: proteção, certo? Firmeza e restauração. Se nós acreditamos nessas orações, nós vamos parar tudo que a gente está fazendo agora e vamos orar dizendo: Senhor, me protege, me dá proteção do dragão, da fera, do leão, da arapuca, de tudo que se levanta contra mim. Senhor, eu confio em Ti. Tu és meu protetor e minha paz, restaura minha vida, renova meu coração, dá-me um reavivamento. Irmãos, é mês da reforma, vamos clamar por uma reforma na nossa vida? Vamos clamar por um avivamento no nosso coração? Para que a gente se apaixone de novo por Jesus? Para que a gente se apaixone pela missão? Vamos clamar por uma restauração do no nosso casamento hoje? Vamos clamar por um reavivamento na nossa igreja? Vamos clamar por uma intervenção sobrenatural para que o Senhor nos enche da sua presença. Ele já deu Jesus por nós, ele já nos deu o Espírito Santo. Então ele pode vir e nos encher com a sua presença. E nos fortalecer, e pôr fogo na nossa alma. E nos restaurar para a caminhada. Nós vamos orar nessa manhã. Que Deus cumpra essas promessas na sua vida. Em nome de Jesus, para a glória de Jesus. Nós vamos orar. Você vai onde você está aí, prostrar os seus joelhos nessa manhã. Se você precisa disso, de proteção, se você precisa de firmeza, se você precisa de restauração, fale com o Senhor nessa manhã. Nós vamos nos humilhar na presença dEle.